E essa calça aí, boa? Tá boa. E a bota? A bota ficou mais curtinha. Quentinhas. Agora a gente vai subir o marinzinho. Quando a gente desce o marinzinho nas cordas, a gente vai ter o objetivo de tentar chegar até a Pedra Redonda. Acampar o mais perto possível da Pedra Redonda, se possível depois dela passar. É, a gente tem, agora é um monte de sobe e desce, muito parecido com essa última parte aqui. Só pedra. Essa parte aqui eu acho que é a mais complicada, um pouquinho antes da Pedra Redonda também. E depois que passar a Pedra Redonda, a gente procura um lugarzinho pra passar a noite, que hoje promete. Friozinho de só leve. Essa paradinha aqui com essa neblina já congelou. Uau. Aqui, ó. E tu, Vini? Está de boa? Ah, estou não preparado para o que vem. Mas vamos encarar. Olha, estamos aqui. Poético. É. Sua poético. Sumas. Saídas. Marinhos de fundo lá, né? Show de bola.
Você achou? Cara, é difícil explicar, né? É um misto de sensações. Todas positivas. Sofreu? Ou foi de boa? Não, talvez eu ainda vá sofrer hoje. Do que exatamente? Frio, talvez? Eu não sei se minha preocupação é o frio ou a ansiedade de já ir pro pico amanhã. Já. É, tem essa também. Tá perto também, né? Rapidinho. É. Mas vamos esperar. Né? Vamos só aguardar. Que... tem chama, muita água a rolar, né? Mas a gente tem que sobreviver à noite. Que vai ser uma noite maravilhosa, velho. Será que vai ter estrela? Ah, eu acho que vai ter pouca, hein? Acho que vai ter uma constelação, né? Já vejo algumas. Caraca. Vamos com o nosso... quero falar com o Felipe. Tutor. Cadê? Isso, entrevista ele lá, Felipe ó. Felipe Elias. Não, eu sou câmera. Isso, é repórter agora. Felipe Elias. Qual o motivo? O rei, ilumina o Felipe. De o senhor nos trazer aqui, nesse sofrimento. Eu não trouxe ninguém, não. A ideia foi dos dois. Olha só. Não, tô falando sério, a ideia foi deles. Olha aquele céu lá. O senhor é masoquista? Sou maloqueiro. Maloquista. Maloquista. Sou perito na ruologia. Eu acho que a gente tem que agradecer você. Pelo rolê. Não, tem que agradecer a Deus. Olha também. Aquilo lá. É. Olha, olha. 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 Show. Caralho. Hã? Show. Que horizonte, hein? E outra, a gente não acabou ainda. É. Tá na metade. Aqui é metade da travessia. Verdade. Mostrei no mapa. Naquela hora. Metadinha. Vai rolar um céu hoje, hein? Vai. Olha, não tá nem ventando, velho. E o que vamos comer hoje, Rê? Qual é o menu? Macarrão ao molho de calabresa. Eita lasqueira! Que nossa, caraca! O macarrão vai ser miojo, tá, gente? Porque é mais rápido. Ah, eu tenho miojo aí também, joga tudo junto. Eu não esperava você bem. O macarrão vai ser miojo. Isso eu não esperava. Nossa, calabresa. É ostentação. Sensacional. Vamos lá. Ainda tem chão. Nosso destino tá ali na frente, ó. Yeah.
qual que é o seu nome? Marcos Vinícius, Figueiredo Carvalho. Hoje é 11/6. 46. Galera, só não vamos embaçar, hein? Não, não. Olha a equipe de Decathlon, Tietê. Decathlon. Tá filmando ou é foto? Nome? José Júlio da Silva Neto. Tô no pico do Itaguaré. Missão mundo nessa porra, caralho! O que, que a gente vai fazer então, Rê, ainda? Sofrer mais, né? Sofrer mais um pouco, boa, Vini. Mais umas descidas, mais umas subidas, mais um trepa-pedra. Mas a gente chega lá. Ai, Jesus, quanto tempo? Boa pergunta, quanto tempo? Eu diria mais umas 2 horas. 2 horas? Até a estrada ou final? Até o final. Ah, tá. Suave. Oi. E aí? Filosofe, vai. Bem-vindo ao mundo da montanha. Vai lá, se inscreve. Olha pro lado, tá o Felipe Elias fazendo ligação no cume da montanha. Esse sinal tá melhor, né? Eu nunca imaginei alguém fazer ligação ali. Olha assim, o que está acontecendo? É muito alto, o sinal é bom. Incrível. Salgadinho também. Como que dá sede dentro da terra. Oi, meu macarrão. Ninguém sim, fala nada do meu macarrão. Que pariu, cara. Ó, vai ter um capítulo à parte, na verdade. Você veio pesado, metade das coisas foi cozinha. Eu me arrependi de ter comido o atum antes. Mas já foi tudo. Valeu a pena pra caralho. Foi tudo, macarrão. Não, ficou bom pra cacete. Ficou ótimo. Não sei porque a gente tava com fome, mas tava bom. Não, eu arrependi de ter comido o atum antes, que era pra gente comer mais ainda. Mas eu posso te falar uma coisa? Não tem comida ruim aqui pra mim. Ah, não tem, velho. Tem fome, né? Você só quer comer, velho. Fome. É, Itaguara. E quando a gente chegar na civilização lá e pra comer. Nossa, vai ser... Cerveja gelada. Aí a gente acha um come até morrer por 19, igual no Agulhas, velho. Nossa. Comi até buffet, come até morrer R$19, velho. Falei, não, é aqui. Aí o Júlio vai no banheiro aí, à noite, tonta, vai ser assim. Ó, melhorou, viu? Nossa, mano. Que tava foda. É isso, galera, então. Palmas.